os chamados estelionatários diziam. Ó, já começa por aí, né? Já expliquei o contexto inicial da história. Pô, estelionatários diziam uma pica, cara. Onde tirou essa cara. Companheiros subs, vocês já conhecem a RB Story. Lá, você pode acompanhar as melhores ofertas de hardware e ainda conferir o histórico de preços. Na minha época, a diversão era caçar calanguinho, mas hoje vocês podem montar um PC gamer bolado com esse site, que ainda vai te ajudar a fugir da minha taxinha do amor. A GVGmall é a loja que vende chave de Windows, amplamente conhecida aqui no YouTube. Para você comprar suas chaves de Windows 10, Windows 11 ou Office 2019, basta você acessar os links que estão na descrição. Loga no site com a sua conta, escolhe o seu produto, coloca o nosso super código RB25 e o preço que estava 21 dólares vai cair para 16 dólares. Depois que você fizer a sua compra, basta você ativar o seu Windows 10, lembrando que o Windows 10 tem um upgrade grátis para o Windows 11. Fuja da craqueagem com a GVG Mall. Reagindo ao vídeo estelionatários do Zion. Desde ontem, muitas pessoas estão me mandando esse vídeo aqui, que o canal Talk PC fez, cara. Colocaram ali, ó, eu, TecnoArt, MW Informática na thumbnail. E olha o título, mano, estelionatários diziam. Pela primeira vez aqui no canal, a gente vai conversar sobre esse assunto, que é muito sério. Um assunto que eu entendo que pode acabar André muito virou mal pra quem tá espalhando essa... O Fafá, ele tá parecendo Mohamed Abdu Al-Fafá. Tá parecendo o maluco do Hamas, mano. Daqui a pouco o Israel manda um míssil lá onde ele tá lá. No VID dele. Aquela porra é chinesa, deve estar cheio de cavalo de Troia lá mostrando a localização dele. É Hezbollah. Ele não tá aparecendo, é Hezbollah? Parada aí, ó. Então você me desculpa se eu considero a comunidade de Sion dentro do Brasil como um bando de estelionatário, um bando de filhos da p. Ei, pessoal. Esse cara que falou isso, ele é um dos antigos donos da empresa Shipyard, que foi uma empresa que, quando começou o YouTube aqui no Brasil, inovou, cara, no mercado de hardware aqui. Os caras faziam cálculos de custo por frame, mostravam testes aqui no YouTube. Eu gostava... Os canais de hardware do Brasil. Assistia muito os caras da... E vendia os PCs da loja dele no YouTube aqui no Brasil. No seu... Eu gostava muito dos vídeos da Shipyard no início. A galera, a comunidade fala que os caras estavam vendendo PC muito caro pra comunidade. E a loja desse cara quebrou, e por isso ela foi vendida. E... Como? Vamos lá. Não sei os detalhes do que aconteceu, mas a galera, a comunidade fala que os caras estavam vendendo PC muito caro pra comunidade. E a loja desse cara quebrou. Não, calma aí. Al-Fafá, vamos lá. O brasileiro é uma desgraça. O brasileiro pobre e invejoso é 10 vezes pior. É uma desgraça elevado a 12. Pra você calcular o tamanho da desgraceira do brasileiro, ia demorar mais que a idade do universo pra você chegar ao tamanho da desgraceira do brasileiro. E as pessoas reclamavam do preço da Shipyard porque era tudo legal. Era tudo legal. Não tinha nenhum esqueminha de imposto. É, isso aí, sem Paraguai. Lembra que a Kabum, a Polícia Federal fechou? O galpão da Kabum? Lembra essa porra? Vai explodir esse pajer gigante dele da BID. Então, tipo assim, é muito difícil, e eu já tentei abrir loja, já tive amigo que tinha loja. Cara, é impossível você bater o preço dessas lojas aí, cara. É impossível, cara. É impossível. Se você não faz uma tramóiazinha ali, alguma coisazinha ali diferente, você não consegue bater o preço. Aí você vai, tem uma loja na internet. Você cobra um pouco mais caro pelo teu serviço e por um monte de coisa. O que, que a pobretude vai fazer? Vai chorar até o inferno, filho. Vai chorar. Mas, porra, são caras pra caralho. Cara, é difícil, tipo assim, você ter uma coisa no Brasil é muito difícil, cara, é muito difícil. Então, tipo assim, eu sempre vi os caras da Shipyard como os caras que inovaram aqui no Brasil. Isso aqui tinha lá nos Estados Unidos com Linus, e aqui no Brasil não tinha ninguém que fazia o que eles faziam. Então, tipo assim, sempre teve muito hate em cima da Shipyard por vários motivos, cara. Os caras eram primeiros, os caras foram grandes pra... Tipo assim, nego tem inveja pra caralho, cara. Nego tem muita inveja. O brasileiro acha que, tipo assim, ah, pô, eu sei de PC pra caralho. Eu sei mais de PC do que o André. Então quem merecia tá ali era eu, não o André. Só que você não faz nada pra isso. É o bostileiro, entendeu? Aí você torce pra ruína do cara. Não é nem pra você tentar reconhecer assim, cara. A porra é cara pra caralho. Porque é pica, filho. Tu vai lá na Casas Bahia comprar uma porra da Positivo, é caro pra caralho. Por quê? Porque é tudo legal. É tudo certinho. Então é foda.
Cara, vamos lá, Alfafá. Quebrou e por isso ela foi vendida e tudo mais. Esse trecho de vídeo que o canal Talk PC pegou foi um vídeo, cara, que ele postou lá com uma capa, com um personagem bem parecido comigo. Ele começou a jogar um monte de coisa no alto, né, que de mim, do TecnoArt, do MW e de outras galeras que falam de Zion na internet. Eu vi esse conteúdo, não falei nada, fiquei quieto. Inclusive, teve até um advogado que me procurou, me Augusto! Dizendo que você imputar, você dizer que alguém cometeu um crime e não ter provas disso... Já é um ato criminoso aqui no Brasil. Imagina você ter um parente e infelizmente ele é assassinado. Daí todo mundo começa a falar que o fulano de tal matou ele e o cara não matou. Como que isso não vai afetar a vida do cara que foi acusado injustamente? Aqui no Brasil começaram a soltar que a mulher em Minas sequestrava criança no Facebook, lembra dessa porra? Sequestradora de criança, nego espancou a mulher até a morte na rua, lembram disso? Aí depois fala assim, não, nela não, Ah, beleza, todo mundo pra casa, ligar a televisão, entrar na internet, continuar xingando os outros, a mulher ficou lá morta no chão, família chorando. Começa por aí, né? Mas vamos continuar assistindo o vídeo aqui do Mano Talk PC pra entender um pouco mais. De filhos da... E aí, pessoal, tranquilo? Se você busca montar um... Tranquilo, PC, beleza? Tecnocobra. Pô, Tecnocobra é foda, filho. O maluco já sobreviveu à picada de uma cobra. Cobra Najas. Assim, pra poder jogar, tem algumas opções muito interessantes pra você poder começar com, por exemplo, o Zion. Cara, às vezes eu vejo mais parada do Zion, assim, cara. Os caras, comunidade do Zion, tipo uma seita satânica, né? Os caras ficam assim, cara, quando eu descobri o mundo do Zion, esses canais que me iniciaram no mundo do Zion, o Zion serve para o custo-benefício das pessoas. Caralho, filho. Meu Deus, essa porra existe desde o Pentium 2. Desde o Pentium 2 que existe, Zinho. É, não, nego já fez uns clickbait do caralho, né? O problema é que, tipo assim, os caras que eles queriam ser os primeiros a mostrar a parada. Aí nessa, às vezes os caras não se atentavam a alguns detalhes, entendeu? E acabavam passando uma parada errada. Tipo assim, eu torcia o nariz pra esses Zion quando o nego vendia Zion 775, cara. Que era baseado na arquitetura lá do Core 2. Era aquilo, era bizarro. Agora, quando começou a aparecer o V4, eu me interessei. Pô, o V4 já é maneiro. É, esses antigão aí, pô, isso aí era ridículo, cara. Mas nego vendia, né? Ela, a super poderosa Super Saiyajin Super RX580 do AliExpress. Placa chinesa, full white a placa. Caraca, essa porra nem deve ser da CIS de verdade, essa placa, cara. Eu acho que a CIS nem faz mais placa. A CIS é aquela Silicon Integrated Systems. Lembra? Tinha uma época que ela era bem grande, fazia chipset, lembra dessa porra? Não vejo a hora de jogar os remasters exclusivos em antecipado no meu poderoso Pro. Ver eu mesmo o Deus da Esperança cortando o cabelo do gigante em 4K e 120 FPS. Meus amigos, no conteúdo de hoje a gente vai testar uma placa de vídeo pra salvar o bolso do brasileiro agora. Tá buscando uma placa de vídeo baratinha de entrada. E essa daqui é uma placa de vídeo que a gente fala que tem aquele padrão refurbished, não é uma placa de vídeo refabricada. Tem um chip gráfico usado, pode ter as memórias usadas também. Então você me desculpa se eu considero a comunidade de Sion... Mas olha só, cara. Essa porra... Tipo assim, eu acho que o André falou besteira. Falar que os caras são estelionatários... É, eu não falei nem que o cara da XP é estelionatário. Agora, que esses caras aqui, eles cresceram fazendo clickbait pra caralho. Eu entendo que o público, cara... Tipo assim, as pessoas se contentam com muito pouco. A maioria é criança e tal. Então, pô, tu pega pra um moleque ali e mostra pra ele a oportunidade de tu ter um PC ali. Pô, paga R$500, tem placa-mãe, processador e memória. Aí tu bota mais R$500, tem uma placa de vídeo, uma 580. Ah, não vai rodar o Alan Wake, pô. Mas o moleque não quer jogar Alan Wake. Ele quer jogar Dota e abrir o Discord e ficar falando merda humilhando uma mulher. Então, tipo assim, isso serve. E a grande maioria do público é essa galera dessa idade. Pobretude, os caras do Luqueta, isso aí. Então, tipo assim, esses canais aqui cresceram pra c... Tipo assim, cresceram mostrando pros caras uma solução pra o que eles queriam. Porque, tipo assim, as pessoas aceitam ter coisa velha e ruim. Não tem problema. Ah, não, eu tô aqui, tô tranquilo. Tô jogando aqui o meu CS. Tô nem aí, pô. Sai um jogo novo, os caras não tão nem aí pra essa p...
É, tu vê lá, sai evento, jogo novo, lá na Twitch, e nego tá jogando a mesma merda. É, então, tipo assim, eu não vejo problema no que eles fizeram. Eles se aproveitaram, não tô dizendo que se aproveitaram de uma forma malvada, mas eles trouxeram uma solução pro brasileiro médio, entendeu? Se você traz uma solução pra uma quantidade de pessoas muito grande, você vai ser recompensado por isso. Os caras inovaram o mercado, então, Baltar? Não, porque isso de vender Zion, de aparecer Zion, isso já acontecia há muito tempo, cara. Há muito tempo. Tipo assim, 2012, 13, já tinha vídeo lá de fora de nego arrumando esses vizinhos na China, no AliExpress. O que esses caras fizeram? Cara, tudo que é tendência nos Estados Unidos vira tendência aqui no Brasil. Tipo assim, tudo que tá aparecendo lá nos Estados Unidos vira parada aqui no Brasil. Acho que um dos que começou primeiro a fazer isso aqui, não tenho certeza, foi o MW, mas tinha outros canais já que faziam, acho que menor e mais submundo. O MW começou a fazer essa pauzinha de R$50. Ah, o Zion não sei o que lá. Começou a trazer esse conteúdo, que já fazia sucesso lá fora, entendeu? Só que os caras lá fora não faziam pra ninguém comprar. Os caras faziam esse conteúdo porque os caras ficam, faz esses testes doidos lá fora. Aí aqui, a galera, isso foi muito depois. Tipo assim, o MW começou a fazer essa... fazendo os testes dele, né? Mostrando como é que o processador funcionava. Eles só foram vender muito depois, cara. Que começou aquela porra ali de link de afiliado. É, por exemplo, eu sou afiliado do Ali há muito tempo, cara. Eu só não vendia porque lá não tinha coisa interessante pra mim. Então, basicamente isso, né? Os caras trouxeram uma solução pra galera que precisava. Brasil, com um bando de estelionatário, um bando de... Ah, tá. E o que eu ia falar? Tipo assim, o André, pra mim, na minha opinião, falou besteira, né? Se excedeu em relação a essa porra. Mas o André, eu acho que ele fica puto porque público é filha da p*** também. Os caras são filha da p***. Então os caras ficam indo lá no canal do André e falam assim, aí, Fafá, aquele filha da p*** lá marrom, lá do Nordeste, fez o L. Aí o André vai lá e fica puto, fala, pô, fez o L, agora tá chorando que acabou o alho. Só que o maluco não fez o L nenhuma, cara. Aí os caras ficam palhando essa p***. Cara, fulano fez o L, Tecnocobra fez o L, o Tecnocobra anda armado, cara, depois que a cobra mordeu ele, ele só anda armado. Eu acho que o único cara que votou no Lula mesmo foi o Skandar, e também foda-se que fez isso, né? Só achei que foi um tiro no pé que ele deu, né? Agora, vamos lá, o cara fazer isso aqui, youtubers vendidos, pra mim é pior do que a porra que o André falou, é pior. Porque o cara mete essa p*** aqui na thumb e o nego vai ver assim, ah, youtuber vendido. Tu acha que o nego vai assistir 20 minutos de vídeo? Não, nenhuma, filho. Né? O cara faz isso pelo clickbait, quanto qualquer outro aí. Pra mim, isso aqui é escroto, cara. Filhos da puta. Pesado, hein? Pessoal, no vídeo de hoje eu quero ter uma conversa sincera com você. Temos vários youtubers que enriqueceram vendendo peças de hardware da China na AliExpress. O principal problema do brasileiro é ver os outros enriquecer. Esse é o principal problema, cara. Quando o nego enriquece, tu tem que manter assim, tu tem que ficar escondido, filho. Tem que ficar escondido assim que tu tem dinheiro. Depois que tu fala que tu tem dinheiro, cara... Puta que me pariu. Já era. Aparecem uns caras aí, ó. Eu não dou R$2,99 pro Baltar, não. Ficar dando dinheiro pro cara que é mais rico que eu? Caralho, tu faz isso o tempo inteiro. Tu dá dinheiro pro governo que é mais rico com você. Tu dá dinheiro pra marca de roupa que é mais rico com você. Tu dá dinheiro pro Netflix que é mais rico que você. Tu dá dinheiro pra todo mundo, cara. Até a puta que tu paga é mais rica que você. Trocando, né, pelo Mustang, fiz esse upgrade. É, né, dos carros mesmo. Eu até pensei em ficar com o Camaro, mas como eu não ia aproveitar os dois, eu acabei ficando com o Mustang, tá? Tem uma boa vida financeira, milhões de seguidores no YouTube, MW Inform... Pô, o Fafá comprou o BYD, cara. Lá onde ele mora não tem nem asfalto, filho. O Fafá comprou o carro, mas não tem asfalto lá onde ele mora. Ele mora no meio lá do interior de Minas, sei lá. Informática, a mesma coisa. Casa que vale milhões de reais. Caralho, o MW meteu uma casa de milhões de reais. YouTube. MW Informática, a mesma coisa. Casa que vale milhões de reais. Carros de luxo e milhões de seguidores. O PC do Fafá tem uma... Tipo assim, YouTube, fulano de tal se envolve não sei o que lá. Globo.com. Festas, drogas, mulheres, viagens, joias. Porra. Uma chácara, um carrão como o BYD e ganha milhares de reais por mês. Comprei um carro chinês. Doninha Saltitante enviou. O que vocês acham que será o futuro político aqui no Brasil? Será que irão tirar a taxinha do amor? Parece. 100% carro, tá. Elétrico. Compensa. E não fui taxado, literalmente.
Ah lá, ó. Essa porra aqui, a BYD teve que trazer pra ele de helicóptero, filho. Descer com o carro aqui, ó. Porque não tem a estrada que o carro não chegava. Ele recebeu do Ali esse carro. No veio da China. Eu comprei ele pela BYD, né? E tem vários outros canais também, como Skander Souza, Yuri Indica e vários outros canais que ganham muito dinheiro indicando peças da AliExpress. Como eles conseguiram tanto dinheiro? Através de links de afiliado. Algumas pessoas dizem que é justo recomendar peças do AliExpress para as pessoas pagarem mais barato. E outras pessoas dizem que recomendar peças da AliExpress é imoral e pessoas que fazem isso só pensam no dinheiro. Os chamados estelionatários diziam. Ó, já começa por aí, né? Já expliquei o contexto inicial da história. Pô, estelionatário dizia uma pica, cara. Onde tirou essa porra, cara? Quando envolve dinheiro, a gente sabe que o brasileiro fica desconfiado, porque a gente tem um histórico de ver que quem prospera no Brasil tende a estar fazendo coisa errada. Vocês não concordam? Porque a gente vê os políticos roubando, a gente vê... Isso é verdade, mano. ...que é super famoso, super rico sendo preso. Tá acontecendo a zóia, né? Então, assim, você vê o Tecnoart lá no canal dele de carro com carrão, o MW mostrando a casa bonita, eu mostrando o carrão, você já pensa assim, pô, os caras tá fazendo treta. Mano, tu sabe que o brasileiro tem cultura de quando vê o vizinho enriquecer, falar que ele tá vendendo droga, tá fazendo treta. Isso é óbvio. Eu falei hoje que o Fafá tava vendendo droga no grupo. Falei, Fafá, não é possível, tu continua vendendo no AliExpress, que você tá vendendo droga naquela... Impossível. Aqui não vende mais nada, cara. Os caras não compram. Mesmo mostrando preço bom ali, as paradas boas, né? Eu não compro, cara. Mercado afiliado, né? De enriquecer com o mercado de afiliados. Tinha um colega meu pai sempre conta essa história no quartel. O cara era sargento, o cara ficou rico vendendo roupa. Aí uma vez ele foi vender roupa pro meu pai. Ela falou assim, pô, dá uma olhada nessas tuas camisas aí. Aí meu pai pegou e falou assim, pô, essa camisa aqui é uma merda, cara. Essa, tu vende isso aqui? Aí ele falou assim, eu vendo essa porra. Eu vendo roupa de pobre pra pobre. Porque pobre não reclama e ainda paga à vista. Eu não quero nem saber de cliente rico. O cara ficou rico assim, indo na porta dos outros vender camisa. Nosso enriquecimento, tanto do Tecnoart, do MW, quanto eu, testando e indicando produtos aqui no canal. E eu, particularmente, comecei com... The Gold, carros, joias. A luxuosa vida do cafetão é o Fafá. Que foi uma... nanotendência, né, que começou lá em meados de 2019, quando ninguém falava de Zion, pouquíssimas pessoas falavam de Zion, na verdade. Eu comecei a trazer Zion da... Pô, já tinha vídeo de Zion desde 2016, cara, eu acho. 2016 eu tinha um vídeo de Zion. Olha aí o André aí. Papa Dilmer enviou. Eu uso essa expressa há anos no YouTube. Eu tenho a tática de jogar a M pra cima e espera para ver quem se queima. Faço o mesmo com as lojas e adivinha. Nenhuma loja veio me encher o saco nunca. Eu acho que não vai, acho que não vão fazer nada também, não. Então, sei lá, é besteira ficar brigando por causa dessa porra, cara. China e falar aqui no canal. E, cara, pô, tipo, anos depois, você vê assim que já tem 4 anos, já tá indo pra mais de 5 anos, a gente ainda compra Zion chinês e o Zion ainda é tendência, a gente ainda acha um custo-benefício incrível nos Zions. Pô, tamo aí em 2024 e até hoje eu acredito que se você quer montar um PC barato, custo-benefício, vai ser comprando Zion, mano. Poucas ideias. E tenho provas aqui no canal, vocês podem ver meus benchmarks, meus comparativos. Mas há quem acredita que há um custo-benefício maior do que Zion. E eu acho que tudo bem, tem várias formas de provar custo-benefício. O conceito de custo-benefício está super atrelado com qualidade. E quando começou nessa época, muita gente ainda indicava aqueles Zion 775. E as placas-mães eram um terror, filho. Não tinha M2, era SATA, não tinha USB 3.0. Era caveira a parada, entendeu? Depois foi melhorando. Você batizou o Xeon de dragão chinês. É, o Zion dragão chinês. Foi eu que falei essa porra. Dragão chinês era um picolé que vendia na Praia da Barra. Fala de qualidade, às vezes qualidade pra você é pagar barato num produto que te atende. Pra outro já é comprar o melhor produto. Então isso muda um pouco o entendimento também do custo-benefício. Mas quando o cara chega na internet e fala que eu sou estelionatário, porque eu usei Zion, mostrei pra galera como que funciona, recomendei e aprovei, aí esse cara aí tá... Pô, mas ele falou que o Fafá era estelionatário de Zion, ou esse maluco aí pegou a foto deles e tá falando essa porra? Isso que eu não consigo entender. Tipo,
tipo assim, onde eu trabalhava, o último lugar que eu trabalhei, todos os servidores eram Xeon lá. E eu ficava pensando assim, pô, imagina como é que essa porra deve rodar jogo, cara. Porque era só era um monte de máquina virtual, né? Não tinha nada que fosse máquina real. Altar. Meu irmão de batata, você está totalmente equivocado se acha que no Bostil é possível enriquecer de maneira lícita. No Cupretil, só a maracutaia, o jeitinho e a malandragem prospera. Tá vacilando, velho. Esse cara aí tá sendo um otário. Mas vamos continuar aqui. Quem está certo nessa história? Atualmente eu tô aí usando o Xeon. Eu tenho um orçamento apertado, eu decidi arriscar. A grande maior parte dos canais grandes que já tem, só estão ali para farmar. Essas placas mais simples são placas que não têm um desempenho tão elevado, né, para os dias de hoje. Eu conheci os canais do Top PC, PC do Rafa, TecnoArt. Decidi ficar com o kit por recomendação deles. Eu não me arrependo nem um pouco, pessoal. Acredito que esses canais aí de nichozinho saem muito bem o público-alvo. Canal de lixozinho. Imagina os caras da Intel vendo essas... Cara, imagina se o cara chega lá pro engenheiro da Intel e fala assim, cara, sabe aquele processador lá que ninguém usa mais, cara? Que vocês usavam um servidor lá na porra da China? Que tem? Porra, nego tá comprando no Brasil a roda aquela porra. Cara, não acredito nisso. E tipo assim, onde eu trabalhava era cheio desses Xeon também. Porque como é que funciona isso? Vamos supor que você tem um contrato com a Dell, ou você tem um servidor Dell, alguma coisa assim, um servidor HP, sei lá, servidor da marca que você usar lá, Supermicro, sei lá. Você tem aquele servidor ali, vamos supor que ele tem, sei lá, 4 CPUs ali, 4 Xeon ali, é 7. Aí quando você precisa, o teu servidor de arquivo, ele fica em outro lugar. Então você tem ali uma máquina, com várias máquinas virtuais instaladas, e as instâncias ficam lá no servidor de arquivo. Então quando você trocava a máquina, falava assim, pô, essa máquina aqui, esse processador, já não estão precisando, não estão dando conta. Aí quando você trocava a máquina, chegava uma máquina nova no rack, você pegava lá, tirava a velha, botava a nossa, instalava a parada, migrava as instâncias, e tava tudo funcionando já. Era assim, então você pegava 4 processadores lázinho que não servia pra nada e ficava jogado lá. Então tinha uma porrada. Tipo assim, isso já vinha de muito tempo, de antes de eu trabalhar lá. Então tinha Xeon muito antigo lá e até uns mais novos. Acho que a gente chegou a pegar os Xeon, os últimos foram aquele W, né, que depois vieram até pro Mac, né, antes do Xeon Gold. Então, tipo assim, nessa parte de servidor, as pessoas não fazem a troca de um processador lá. Pegou um processador e trocou. Elas trocam a máquina inteira e aquela máquina lá já não serve mais pra nada praticamente, entendeu? Por isso que só sobra processador a rodo, porque esses processadores são usados em data center, entendeu? Em workstation. Então, tipo assim, vamos supor que tem uma empresa que trabalha com workstation, sei lá, usando AutoCAD. Quando os caras trocam o parque, eles trocam tudo. Aí sobra aquela merda ali que não serve mais pra nada, entendeu? Os caras pegam e vendem. Deles, né? Então, se você tá realmente pensando em montar, pode ir sem medo. O meu PC tem uma RX 1580 e roda muita coisa. Roda Red Dead. Cara, eu tenho uma RX 1580, tenho um amigo que tem uma RX 1580 e roda muita coisa, cara. Roda muita coisa. Né, depois mesmo do Faustão. Demission, roda God of War, roda GTA V e tudo numa qualidade boa. Eu não preciso ficar baixando totalmente. Cara, tipo assim, vocês estão entendendo? GTA V é de 2015, cara. Tem 10 anos. 10 anos. Não, 13 no console. 15 no PC. O jogo tem 10 anos, cara. God of War de 2018, com FSR roda tudo. É, tipo assim, o FSR, ele deu uma melhorada. Cara, a RX 580 não é uma placa ruim não, cara. É uma placa ok, o problema é que é uma placa de 2016. Acho que 2016, né? 2017. É, mas a RX, ela é de 2017, mas ela tinha o mesmo desempenho da 480. Ela foi só um rebranding. Pegaram a 480 e mudaram pro nome de 580. A AMD fazia essa merda direto, né? Mudou muito pouca coisa ali. É, e a RX 580 do Ali, na verdade, é uma RX 570. Na verdade, é uma, tem um desempenho da 470, eu acho. Mais ou menos aí. Os gráficos, meu PC não trava, não superaquece. Vai fazer vídeo amanhã dos estelionatários de Xeon. Pra começar, 90% das famílias no Brasil ganham menos que R$3.500 por mês. Ah, cara, essa porra, esse maluco também, vai ter paciência pra esses caras fofoqueirinhos de internet, cara. O cara fica pegando um anúncio ali, o assunto aí concatena as informações. Aí, não, os brasileiros ganham... Ah, se f...
Isso parece até um salário bom, mas na verdade é muito baixo. Minha família, por exemplo, é composta por mim, minha esposa e 3 filhos. Vai divulgar, deve ter grupo, né? Duvido nada. Eu tenho 3 filhos. E considerando que minha família não é uma... Cara, o cara tem voz de criança, tem 3 filhos. Que gasta bastante. Eu tenho um gasto com supermercado, gasto com convênio médico das crianças. E isso dá, em média, por volta de 2.500 a 3 mil reais só com a minha família, de gastos fixos por mês com minha família. Então não é fácil você ter dinheiro sobrando no Brasil, porque você vai ter vários gastos com a sua família. É claro que pessoas que têm mais condições estão entre esses 10% que ganham mais do que isso, ou até mesmo não tem uma família constituída. É uma pessoa solteira, e aí sim vai sobrar bem mais dinheiro. E o grande problema pra de comprar dinheiro é que as peças aqui no Brasil são muito caras. Para você montar um PC gamer, você não vai conseguir nada abaixo de 3 mil reais. E para ter um PC que roda tudo, absolutamente tudo aqui no Brasil, você vai gastar uma média de 3.500 a 4 mil reais. Qual é esse PC? Por isso que vem um sub perguntar pra mim e falar assim, Baltar, eu tenho um Play 5, mas eu quero deixar de ser sodomizado pela Sony. Tem como montar um PC aí de 4 mil reais pra mim? Não quero muita coisa não, quero rodar só em 4K ali 60. Eu falei, cara, com 4 mil reais tu não vai rodar. Ah, que VC é obrigado a ser corrupto? Tenho um AP e quero comprar uma casa usando meu FGTS. Fui informado que não posso PQ. Já tenho casa em meu nome. Solução, passar meu AP para nome de outra pessoa. É, na verdade, essa da caixa, minha casa, minha vida, FGTS, acho que só serve pra primeira casa que tu compra. E 4 mil reais é mais que 90%, né? Que as famílias recebem, a média salarial das famílias no Brasil. As peças da AliExpress veio então pra nos salvar, porque a gente consegue importar várias peças da China a um preço baixo, peças de computador a um preço baixo, mais barato. Leandro Marcelo entrou no sorteio com 5 tickets. Perder. Problemas. Todos vão perder. Peças usadas, peças reformuladas, igual as placas de vídeos RX 580, RX 470, peças usadas como os processadores Xeons, mas acaba salvando muita gente aqui no Brasil porque tem uma renda baixa e não tem dinheiro sobrando para poder investir em uma peça de computador mais cara. Uma peça aqui no Brasil que a pessoa vai pagar muito mais barato. Então muitas pessoas que viram essa oportunidade de investir nessas peças da AliExpress, mesmo correndo um risco dessas peças virem com defeito, dessas peças funcionarem por pouco tempo, mas foi a única saída que as pessoas viram. O processador não vai funcionar por pouco tempo, cara. O Xeon é eterno, filho. A porra não para de funcionar nem a para poder montar o seu primeiro computador gamer ou ter um computador decente na sua casa. Só nesse trecho. É, o processador aguenta até tiro. O que o Mano Talk PC já falou, velho, já matou a pau. Tenho certeza que nem eu, nem o Tecnoarch, nem o MW, a gente esconde essa parada, porque a parada vem usada, né? Alguns kitzinhos, o processador usado, o chipset da placa-mãe é usada. É uma tecnologia mais antiga. É X580, a gente já testou aqui em Nu. Agora, o que é doido no Ali é que, tipo assim, cara, tem processador lá que custava, sei lá, 15 mil dólares. Tu vai ver lá, tá 500 reais. Tem vários assim, vários. Agora que, antes eu até queria comprar Xeon W, Xeon Gold, tem uns que tu acha lá. Só que, tipo assim, são umas plataformas totalmente bizarras, né? De servidor, não é a mesma plataforma que era desktop. De workstation e tal, maneiríssimo. Só que agora entrou essas taxas todas. E, tipo assim, já não vale a pena, porque o preço e o desempenho não compensa. 6950X, também tem. 6950X foi a quinta geração, né? Os números mesmo no canal, você pode ver nos vídeos. Não, mas tem os mais novos, pô. Esse aqui, acho que era, vamos ver, que vinha no Mac. Então, tinha 2635, mas tinha outros, né, também. Esse aqui tu acha baratinho, cara. Isso aqui, filho, era o capeta na época. Aqui, R$157. Esse processador aqui que vinha naquele... Era um dos que vinha naquele Mac Pro 2020. Nesse aqui, ó. Foda, né? É maneiríssimo. Tu pega uma p*** dessa, faz até um Hackintosh pica, né? Fica maneiro. Será que é melhor que o 3700X? Não, não é melhor. Essa aqui é a parada, entendeu? Já não é melhor. Mas, tipo assim, tem alguns workstations, tem alguns processadores que tem 48 nu. Tem processador de 96 threads, cara. No, tem Xeon no Ali de 96 threads, cara. Quer ver? Vamos ver o... Joga. Xeon... Um membro. Ó, é 7... Aqui, 8890V4. Se eu não me engano, esse aqui é um dos melhores, ó. Não, esse aqui é 48. Vamos ver o 9.4.
8894. É, isso mesmo. 24 núcleos, 48 threads, ó. Isso aqui tem conta baratinho, não vale? Vamos ver. Ó, R$300, ó. Olha quanto é que custava um processador desse aqui. Esse aqui era o topo do V4. Aqui, $10,000. Foda, né? Isso daqui era muito maneiro, cara. Cara, tem Threadripper na vendendo, quer ver? Aqui, ó. R$600. Tudo bem, é a primeira geração, né? Mas tem segunda geração. É muito doido, cara. Tem muita coisa lá. É Epic tem, pô. Aqui, ó. AMD Epic AliExpress. Tem, pô. Aqui, ó. Epic 32 núcleos. Tem vários. Aqui. Ó, 128 threads, ó. R$800, ó. A galera do Xeon aí não deve nem saber que existe isso aqui. É Epic. Olha isso aqui. Não, Epic não é M4, não. Epic é um socket específico da AMD. Olha a quantidade de memória que dá pra tu meter. Só que, tipo assim, um processador desse daqui, ele tem um propósito, cara. Tu vai comprar isso daqui, por exemplo, o cara que trabalha com modelagem, que precisa, você precisa ter um processador muito bom e bastante memória, entendeu? Esses caras precisam disso daqui. Ah, a placa de vídeo você usa lá pra fazer o render, mas na hora que você tá mexendo, você precisa ter um processador bom pra caralho. Então esses caras usam isso, né? Esses computadores, eles têm uma função específica. Não adianta você pegar um... Tipo assim, eu vou pegar um processador de 128 threads e vou botar pra rodar jogo. Beleza, vai rodar. Mas se você pegar um Ryzenzinho ali que tem um clock muito maior, provavelmente ele vai ser melhor. Não, o consumo não é alto não, cara. Aqui, ó. 155 watts, pô. Aqui, R$400, ó. 64 threads. Ó, 24 núcleos, 64 threads. Provavelmente deve ter até SMT2. Não tenho certeza aqui, porque eu nunca estudei muito essa plataforma aqui. Mas, por exemplo, os processadores IBM, Power, eles têm SMT8. Tipo assim, divide um núcleo em 8 threads, né? Por quê? Porque eles têm uma função específica. Geralmente esses processadores são usados naqueles mainframe da... Em aplicações de missão crítica. Por exemplo, o melhor exemplo é um banco. Imagina que um servidor de cartão de crédito que tu vai passar, porra, tem que passar. Não pode dar erro, entendeu? Tem que estar 24 horas funcionando. E além disso, essas plataformas, elas funcionam com hot swap de tudo. Tipo assim, tu pode trocar um processador com a máquina ligada. Pode trocar a memória com a máquina ligada. É tudo assim. Imagina você tem um servidor de cartão de crédito num banco. Aí você vai... Preciso fazer uma manutenção. Tem uma porra dando problema, sei lá. Você vai desligar o teu servidor? Você não desliga. Você tira o problema e bota o novo. E bota o negócio novo. É full time, cara. Imagina quantas operações ocorrem no mundo com a porra de um cartão de crédito. Entendeu? É, desliga o servidor só pra rir. Uma vez eu tava fazendo manutenção lá no servidor, né? Eu tava acessando o servidor remoto. Aí o maluco que trabalhava lá, os caras ficavam com uma porra de uma... Tipo uma torradeira, né? Que aquela porra que faz pão. Só que os caras botavam linguiça ali. Aí eu tô acessando o servidor assim, eu falei, caralho. Só que eu tinha botado o servidor fora da sala, né? Aí eu tava acessando o servidor no... Aí de repente apareceu, pô, sua conexão caiu. Eu falei, caralho. Quando eu fui ver, o moleque tinha desligado na tomada e ligado a torradeira, cara. Tava fazendo linguiça. Eu falei, pô, tu tá de sacanagem, né, cara? Deu um... Tirou da tomada e ligou na torradeira, porra. É pra fazer linguiça. Foda, né? É, prioridade. E aí, o que eu fiz? Tirei, mandei ele tirar e ligar em outro lugar. Mas a gente comeu a linguiça. Entender a performance. E a gente mesmo já pegou chip gráfico usado, memória usada, e a gente recomendou, tranquilo, sabendo disso, você entendendo o risco que é você comprar esses produtos. Ou seja, você... É, eu sempre falei essa porra também, é arriscar. O Catarin, por exemplo, comprou 10 kits de memória, diz ele que nenhuma funcionou. Você vai pagar muito mais barato, mas vai assumir um risco maior em relação a um produto novo, sem garantia, né? Você tá comprando um produto antigo ali, sem garantia. Isso a gente sempre falou. E diziam, cara, nunca foi diferente aqui no canal, né? Principalmente nos anos anteriores, a gente testou muito Xeon, a gente comparou muito Xeon, até chegar nos melhores custo-benefício do mercado. Vamos continuar aqui o vídeo. Quando era aquele Xeon 775, eu ficava puto. De nego empurrando aquela merda. Falava, pô, isso aí é sacanagem, cara. Aí é sacanagem. Pô, quando eu conheci o canal do TecnoArt, cara, ele indicava 9800 GT, cara. Porra, olha isso aqui. 9800 GT, a porra, DirectX 10. Aqui, ó. Isso em 2016.
Eu falo, pô, esse cara é doido, filho. Como é que ele faz isso? 65 nanômetros. Cadê, ó? DirectX 10, ó. Ah, não, já tinha o 11, né? 11.1 DirectX 10. Porra, bizarro, cara. É, isso aqui, na época, era o capeta, filho. Essa era a placa topo da NVIDIA. Mas olha só, dessa placa aqui veio a série 200. Aí depois veio a série 400. A série 500. 600. 700. E a 900, que foi na época que ele indicava isso. Já tinha a GTX 980, na verdade. E o Xeon LGA 1155. Cara, o Xeon LGA 1155, eles eram mais voltados pra workstation. Então, tipo assim, a diferença deles basicamente é que eles tinham memória SSC, dava pra você botar muito mais memória do que, por exemplo, num Core i7, só que eles também não foram lançados com versões de muitos núcleos, entendeu? Eu acho que ficou ali em... acho que foram 4 ou 8 núcleos, uma coisa assim. Talvez tenha alguns de 6, 12. É, a maioria é 4 ou 8, né? Talvez tenha, porque tem muita versão, cara. Tem Xeon pra embarcado, tem processador ARM da Intel, tem processador ARM AMD... Tem muita coisa, cara. É porque a galera não sabe. E a AliExpress, com o recurso, né, de peças mais baratas, peças reformuladas e usadas, deram a possibilidade para muitas pessoas montarem o primeiro computador, o computador gamer do sonho da pessoa. Eu mesmo... Agora, fora da pobretude também, pô, não seja pobretude, cara. O cara tem um processador de 10 mil dólares na mão. 10 mil dólares. Pergunta se filha da puta tá fazendo alguma coisa com aquilo ali pra ganhar dinheiro. Pergunta se o cara tá estudando, sei lá, programação pra trabalhar pra fora. Pergunta se o cara tá virtualizando o ambiente, fazendo Kubernetes. Não, isso é absurdo, cara. Montar um site de cassino, né, pra pobretude. Não, o cara tem um processador de 10 mil dólares, cara. O cara pode começar a estudar programação de jogo, qualquer coisa, cara. Qualquer coisa, mas o cara faz o quê? Pega essa porra pra jogar LOL e CS. Mesmo aqui na minha casa eu tenho dois computadorzinhos, que nem eu sempre falo em todos os vídeos, devido a esse recurso da AliExpress, porque senão eu teria apenas um PC da Xuxa, um PC nada a ver, muito ruim. E assim, esses youtubers que enriqueceram indicando peças da AliExpress viram uma oportunidade muito grande para ajudar algumas pessoas que queriam montar esses computadores baratos, então começaram a gravar uma enxurrada de vídeos no YouTube falando sobre RX 580, RX 470, RX 550, peças ultra baratas. Pô, a RX 580, embora ela seja uma placa bacaninha, eu nunca gostei dela, cara. Pô, não funcionava direito. Toda vez que eu testei, era um festival de stutter, era uma porra, não gostava dela. Pra você comprar na AliExpress, e milhares de pessoas foram comprando com esses youtubers através do link de afiliado. Isso possibilitou que esses youtubers ficassem ricos. Muitos deles ficaram ricos vendendo peças da AliExpress com link de afiliado. Tem pessoas que só vivem dos links de afiliado como sua renda principal. E mano, esse aqui é o meu caso, ó. Eu recomendo o produto pra vocês e ganho dinheiro como afiliado. Vocês sabem disso. Eu tenho parceria com praticamente todas as empresas aqui no Brasil. E olha, ano passado ganhei aqui, ó, placa do AliExpress, top afiliado. Fui na Black Friday e o meu nome tava lá na competição como top 5 do ranking mundial do Ali. Eu, a minha equipe que trabalha comigo e todos vocês que seguem aqui a comunidade me tornaram, né, tornaram o PC do Fafá como um dos maiores afiliados do Brasil quando se trata de importação de AliExpress. Mano, poucas ideias. Não tem nada de errado nisso. Eu acho o produto barato. Mostro pra vocês aqui nos grupos de ofertas. Produz o vídeo aqui no canal. Ah, tem 131 mil pessoas no grupo do PC do Fafá. Tá aqui o pariu, filho. O meu tem acho que 2 mil pessoas só. Nem vocês estão no meu grupo, estão no grupo do Fafá. São custo-benefício tão caros, tão baratos. A gente faz esse trabalho. A maioria dos produtos eu compro do meu bolso, porque a gente até tem muita possibilidade de patrocínio, mas a verdade é que muitas das vezes o produto que é patrocinado às vezes não é tão interessante. Então por isso eu compro, pra trazer pra vocês produtos que vão ser legais, que vocês podem se interessar. E graças a isso a gente chegou nesse patamar aqui, e eu acredito que talvez nesse ano eu receba outra plaquinha dessa do Ali, que é mais rara que a placa até do próprio YouTube, muito mais difícil de conseguir. E esse trabalho se estende a outras plataformas, ó. Por exemplo, a gente ganhou uma competição de afiliados do Mercado Livre esse ano. Vai ter quem vai ver isso e falar assim, ah, o Fafá vendido e tal, né? Ah, as empresas aqui comprou o canal dele. Mas a realidade é que quanto mais relevante a gente se torna para essas empresas, mais eu consigo negociar cupom de desconto, ofertas para vocês. Teve produto
que eu não vou nem falar o nome, que a gente lançou aqui no mercado nacional, que a gente conseguiu conversar com a marca, discutir preço e conseguir trazer coisas legais para vocês. Só que tem coisa que a gente não pode ficar falando, a gente não pode divulgar. Então, mano, eu, o Tecnoart, o MW, o Yuri, por exemplo, o Scanda Souza, seja lá quem for, que enriqueceu, que ganhou uma grana, que conseguiu comprar um carro bacana, não chegou nesse patamar à toa, tá ligado? No meu caso aqui, pelo menos, eu devo muito a vocês que me assistem, devo muito à minha equipe, que é uma equipe muito boa, galera que rala comigo, cara, é muito foda, eu escolhi todo mundo a dedo. E cara, desses 4 anos que eu tenho um canal no YouTube, a gente conseguiu fazer coisa aqui que era pra ser considerada impossível, e tudo com aquela cabeça, cara, de ajudar os inscritos, de trazer preço bom, de orientar, de, pô, fazer o melhor, né, velho? Se eu fizer um trabalho bosta aqui no YouTube, se eu não ajudar vocês de verdade, cara, vocês não vão me ver, a minha imagem vai ficar manchada e acabou. E, mano, por mais que tem gente que fica bolada e tal, mas não é errado a gente ganhar dinheiro fazendo isso. É meio óbvio, cara, todo mundo que abre um canal no YouTube... Tem que ficar explicando por que ele ganha dinheiro, né? Tipo assim, o cara é culpado. Quer ganhar dinheiro, quer prosperar, quer mudar de vida. E eu não sou diferente, velho. Eu tenho certeza que os meninos também não são, né? Se coloca no meu lugar, se coloca no lugar da galera que faz esse conteúdo. Pô, vocês não queriam ganhar dinheiro, virar uma profissão, virar youtuber, influencer? Todo mundo quer. E se você entender que no Brasil pouca... O meu problema é que, tipo assim, eu nunca quis fazer dessa uma profissão. Eu gostava muito quando as coisas andavam sozinha, né? Tinha um vale, pô, mostrava ali uma coisa ou outra e tal. Mas você ficar o dia inteiro ligadão nessa porra pra vender, testando placa RX 580, eu nunca quis fazer essa merda, cara. E, tipo assim, pra mim, o principal lance do meu trabalho não é nem ganhar dinheiro, é jogar videogame, cara. E, porra, eu tenho tempo pra jogar videogame, eu não troco essa porra por nada, cara. Não troco por nada. Poderia ficar igual um doido aí vendendo pra c... Talvez um dia eu me arrependa mesmo. Assim, caralho, vagabundaço, ficava lá jogando videogame. É, mas tipo assim, é chato. Realmente é chato, entendeu? Eu nunca quis fazer isso, assim. Nunca quis. Talvez se eu tivesse realmente, assim, um lugar onde eu trabalhasse. Tipo assim, tem um estúdio fora, tal, montando uma parada pra trabalhar com outras pessoas. Aí você fica mais animado, assim. Mas sozinho? Não, sozinho eu só queria jogar videogame, cara. É, o Super Todd fica... Pô, você tem que vender, você tem que fazer igual os caras. Como é que esses caras vendem tanto e tu não vende nada? Eu não sei. Esses caras são estelionatários, diziam. As pessoas têm dinheiro para investir em peças de computador. Esses youtubers venderam água no deserto, né? Pessoas sedentas para poder montar um PC gamer muito, barato, cara. E através das indicações e dos vídeos, muitas pessoas conseguiram realizar o sonho do PC gamer barato. Então eu pessoalmente não acho errado as pessoas que indicam as peças da AliExpress, mas é claro que você precisa ter noção. Não, o que eu ficava puto da vida era nego que não comprava as peças e ficava indicando. Tinha um monte de canal disso, um monte de canal que fazia essa porra. Tipo assim, pegava os vídeos que o PC do Fafá tava indicando, aí ó, PC do Fafá indicou, comprou esse processador aqui, ó, vou botar aqui pra você entrar no meu grupo, no meu link, vá. Tô uma vergonha, cara. E os youtubers também têm que ter a responsabilidade. Aí nego comprava dos outros. De avisar sempre que existe algum perigo de você estar comprando uma peça da AliExpress, quando você pode sofrer um grande arrependimento comprando uma peça lá de fora da AliExpress. Entre esses perigos de comprar lá de fora da AliExpress é você ficar no prejuízo. Comprar uma peça que veio lá da China, na hora que chega na sua casa, ela chega com defeito e você vai ter que mandar de volta para a AliExpress vai emitir o seu reembolso. Isso nunca aconteceu comigo. Lógico que a AliExpress tem algumas facilidades para você conseguir o seu reembolso, mas eu pessoalmente já tive problemas com a AliExpress também. Recentemente eu fiquei no prejuízo com mais R$600 de uma placa de vídeo que eu comprei na AliExpress. Então, pô, placa de vídeo de R$600 é RX 580. Bem feito. Assim, uma pessoa que está comprando peças da AliExpress, placas de vídeo usadas, tem que saber dos riscos que ela está comprando. E eu aqui no canal já postei vários vídeos ensinando você... Pô, ainda queria que funcionasse, pagou R$600 na placa, queria que funcionasse? E alertando sobre os riscos de comprar peças na AliExpress e elas virem com defeitos. E a capa e o título desse vídeo não é uma opinião pessoal minha. É um termo que está sendo bastante usado aí no YouTube devido à divulgação de um youtuber grande e famoso aí na plataforma, que ele fala que muitos
anos dos youtubers. Que youtubers que enriqueceram com indicações de peças da AliExpress são chamados de estelionatários de Zions. Então, não é a minha opinião pessoal. E assim, eu não acho errado você recomendar peças da AliExpress. Muito pelo contrário, eu acho que é justo a pessoa ganhar o dinheiro dela indicando as peças, porque você não está colocando a arma na cabeça de ninguém, você está trabalhando. Isso aqui no YouTube, esses youtubers que ganham dinheiro com link de afiliado, é o trabalho das pessoas. Como qualquer outro trabalho, se você coloca dedicação, se você coloca amor naquilo que você faz, você não está passando ninguém para trás. Principalmente se você estiver passando as informações corretas para o seu público. Tanto o MW Informática, como o TecnoArt, como o PC do Fafá, tenho certeza que eles já erraram bastante em algumas informações, que são vários e vários vídeos, milhares de vídeos, ambos os canais têm, mas também acertaram também muitas informações, reconheceram o erro quando passaram alguma informação errada no YouTube, assim como o meu canal aqui também. Cara, falando sobre isso, né? Aqui no canal, assim, eu já vi acontecer erros meus, que eu já vim aqui me desculpando, ou que eu fui corrigindo ali com o tempo, né? Ah, principalmente quando eu comecei o canal, eu me posicionava totalmente ali como uma pessoa leiga, e com o tempo eu lembro quando ele começou, cara, ficava ele, era ele, Skandar, eles ficavam fazendo umas lives, assim, os canais pequenininhos. Uma vez eu apareci lá no canal, eu falei, porra, troquei uma ideia com eles. Fui fazendo teste e pesquisa. Então, assim, às vezes o que eu acreditava no começo do canal, que era um custo-benefício supremo, deixou de ser. Então, uma coisa que aconteceu, principalmente quando eu falava de Zion no começo do canal, era que cada vez que eu ia testando um Zion novo, ele era o melhor custo-benefício possível. E cada... Lancei uma torrente de vídeo, diziam, ah, esse é o mais custo-benefício. Aí passava uns meses e eu lançava, ah, esse é o mais custo-benefício. Ah, esse é mais custo-benefício. Por quê? Eu sempre tava procurando o melhor e eu tava descobrindo sempre um Zion melhor do que o outro. E até hoje, cara... Seu vizinho secreto que tem. Tem vários secretos que esses caras descobrem. Teve um dia desses aí que o TecnoArt descobriu um secreto também. Pô, vizinho secreto, cara. Cara, eu faço isso porque é o seguinte. Hoje, quando a gente publica vídeo aqui no YouTube, isso daí vai uma dica até pra você que quer produzir um canal, quer produzir conteúdo. Não, mas tipo assim, custo-benefício do Zion é bizarro. O cabeçudo custava 10 mil dólares, cara. 10 mil dólares. Tipo assim, se não fosse uma placa-mãe caveira daquelas lá, as placas mais funcionam hoje em dia, né? Mas, pô, se fosse uma plaquinha da Intel, uma Asus, pô, seria maneiríssimo, né? Pessoas, num contexto geral, pelo menos vocês que me assistem, eu percebo que vocês não gostam do review negativo. Velho, o seu tempo hoje tá muito escasso, a sua vida hoje ela é muito corrida. Pô, tu não quer ver um review de 10, 15 minutos de eu falando que o produto é ruim, cara. Você quer gastar o seu tempo em algo que pode ser útil para você. Você não concorda comigo? Então, naturalmente, quando eu vou trazer um produto aqui pro canal, eu, na maioria dos casos, né, eu vou tentar trazer um produto que eu acredito que é excelente, que é bom e que vai agradar uma parcela do público aqui do canal. Ah, vai agradar todo mundo? Nem sempre vai. Tipo, tem os caras aqui do canal que querem, por exemplo, ah, vou falar de mouse. Tem um cara que quer um mouse branco. Ah, esse mouse aqui agrada. Tem um cara que quer um mouse para jogar. Legal, esse cara aqui agrada. Mas talvez o cara que tá montando um PC barato não vai agradar. Talvez ele vai querer um mouse de 10 com. Aí eu tenho que ver também se compensa fazer um vídeo disso. Porém, cara, a gente tem que fazer esse balanceamento, né? Tem hora que eu pego nesse balanceamento, que a gente acaba focando em produtos de um público só, né? E também, já aconteceu aqui no canal, por exemplo, fiz um vídeo falando sobre uma peça X, e a pessoa, vê algumas pessoas reclamando. Tipo assim, eu tenho certeza que esses caras não... Tipo assim, todos eles começaram a fazer essa... E eles gostavam de computador, gostavam de jogar, queriam ter um PC maneiro pra jogar. Sabe o que aconteceu hoje em dia? Nenhum deles consegue mais jogar. Não consegue, cara, porque isso toma muito tempo. E tipo assim, às vezes não sente nem mais vontade de jogar, porque o cara tem tanta obrigação por trás, tem funcionário trabalhando que depende dele. Imagina eu que não quero gravar vídeo. O Super Todd diga assim, mas tu não tem que gravar vídeo? Tu não tem que fazer o seu? Porra nenhuma. Porra, né, imagina. Eu só quero que chegue a hora da noite já pra eu jogar meu joguinho. É só isso. Mas aí tem tipo assim, tem o ônus e o bônus, né? O cara anda com carro elétrico, né? Eu ando com um Accord 2007.
reclamando, pô, Fafá, tu falou da peça, mas você não falou do risco de comprar a peça no Ali, né? Que sempre tem, pô, velho. É, eu já falei sobre essa parada da evolução do Ali em vários... Mas eu ficava feliz, cara, de fazer isso. Tipo assim, pô, achar uma... Eu lembro quando eu achei a RX 6700, aquelas da Dataland. Lembra, na época? Era R$2.000. A placa era absurda, cara. Eu nem lembro se muita gente comprou, né? E eu falava assim, caralho, pô, achei uma placa que vale a pena pra... O nego vai ficar doido, cara. O nego vai ficar doido. Porque realmente valia muito a pena. Você pagava metade do preço, cara. E muitas vezes num modelo que nem existia aqui no Brasil. Pô, isso era muito maneiro, cara. Agora você fica aí, pode comprar uma p*** nenhuma. Só que aqui no canal eu tenho um segmento do meu conteúdo. O que, que é isso, cara? Imagina se em todo vídeo que eu mostrasse uma peça do AliExpress, eu falasse todos os riscos de comprar no AliExpress, eu falasse todos os problemas, ia ficar extremamente... Caio Vinícius entrou no sorteio com 5 tickets. Para de assistir essa merda, o nome do canal é Talk PC. E diz que um PC que roda tudo é R$4.000. Sai dessa, o cara não sabe de porra nenhuma, porra. É, isso daí, tipo, por exemplo, o Fafá mesmo falou. Ele, quando começou, não sabia de porra nenhuma. Era só um cara que gostava de computador, que queria encontrar peças melhores e queria vender a peça pra galera, entendeu? Esses caras não sabem de merda nenhuma. Tipo assim, não tô falando que hoje em dia ele não sabe, né? Mas esse maluco aí que falou do PC de 4.000, provavelmente não sabe de porra nenhuma. Só viu também ali que, ah, isso aqui é uma boa oportunidade de vender. Fez o canal de otaku ali. Duvido que ele não tá vendendo. Vários vídeos. Então, muitas das vezes, a pessoa chega aqui no canal, ela assiste apenas um conteúdo, ou assiste meio conteúdo, nem todo ela não assiste, tira suas próprias conclusões, e daí ela fala, ah, o cara é ruim, que ele não informou direito isso, o cara passou... E tipo assim, uma coisa também que aconteceu no Brasil, é, por exemplo, na época que era, os canais era eu, Peperai, PC Facts, maluco, existia um conteúdo muito técnico, né? E isso acabou, porque justamente virou muito mais atrativo você vender. Porque você fala de coisa técnica, não dá visualização. Visualização não dá dinheiro. É mais fácil você vender, né? Então, praticamente acabou o conteúdo técnico. É, o Peperaio é técnico hoje em dia, mas não é tão mais. Ele fala por alto só. É a botinização do pessimismo. Informação errada, o cara vacilou nisso aqui. Claro que eu sou humano, eu vou errar ainda, né? Mas eu tento ser o mais correto possível sempre. Errar eu vou, cara. Não tem jeito. Mas é muito complicado, por exemplo, eu gravo vídeo quase todo dia, a gente acertar em tudo, né? Tipo, a gente ser perfeito na comunicação em todos os conteúdos. E uma coisa ou outra acaba ficando de fora e a gente acaba sendo julgado por isso. Mas quem assiste o canal mais tempo, quem se dá o trabalho de conhecer os conteúdos, eu tenho certeza que, pô, não pensa assim de mim, tá ligado? E tenho certeza que os outros canais aí do YouTube que também falam disso é a mesma coisa. Porque, cara, eu falo pra você, dá pra sobreviver no YouTube mentindo? Dá, velho. Só que um dia sua casa vai cair. Então, por exemplo, o cara que fala isso da gente, uma hora a casa dele vai cair, mano. Mas vamos continuar. Informações erradas e depois me retratei. Mas é claro que aqui na internet você precisa ter a humildade de reconhecer quando você errou. Continuar sempre estudando. Ainda bem que eu nunca errei, filho. Estudando pra você humildade passar é a melhor informação para o seu público. Eu não posso bater o veredito se o PC do Fafá, o Tecnoart, o MW ou entre esses outros youtubers grandes aqui na plataforma que indicam peças estão pensando só no dinheiro. Eu falo por mim aqui no YouTube, todo vídeo que eu posto é pensando em você, é pensando... Fafá é milionário, eu tô dando dinheiro pro Fafá. Ah, não. O meu tem adblock. Dou dinheiro pra Fafá não, tá doido? E YouTube Premium dá dinheiro pro Fafá? Não dá não, dá? Você nem recomendar a melhor peça de hardware pra você e sendo sempre muito sincero nas minhas indicações. Isso aqui eu falo por mim. Já teve momentos... Talvez você já deve ter sentido isso, né? Mas já teve um momento, cara, tipo, das coisas apertar, né? De eu ver que o negócio não tava indo legal. E eu fazer um vídeo ou outro ali pra farmar um avião, pra ganhar um dinheiro com alguma coisa. Velho, já teve um momento na minha vida assim. Eu acho que todo mundo que trabalha tem esses momentos. Mas aí que tá a diferença entre ter integridade ou não. Quando a coisa aperta pra mim, cara, né? Quando eu preciso ali, eu vejo que eu preciso de ganhar uma grana e tal. O que eu faço, cara? Eu vou no meu canal, pego um vídeo interessante que eu já fiz, um teste maneiro que eu já fiz de uma peça, ou algo maneiro que eu já falei no passado, e replico aqui no canal, porque eu sei que é o conteúdo certo, que vai fazer o canal subir e tudo mais. Mas sempre, cara, prezando a verdade, cara. Sempre mostrando aí. Eu já faço diferente, cara. Eu chego aqui, exponho pra galera, falo assim, olha, eu tô precisando de um dinheiro e vocês vão ter que pagar pra mim. Senão eu não vou fazer mais live e vocês vão ter que assistir aí a live do Alanzoca. Aí os caras ficam em pânico e saem doando dinheiro. Imagina, tem que ficar assistindo o conteúdo do Alanzoca. Assistindo a máfia cachista. Até eu pagava.
Não. 10 mil reais. Eu, aqui minha parada só funciona na base da ameaça. Realidade pra você. Mano, não vou ser hipócrita com você. Todo youtuber hoje farma view, cara. Às vezes o canal tá em baixa. Não. Fafá, eu não farmo view, não. O cara tá de saco cheio, diz essa porra. Eu não farmo view, não faço clickbait, não faço... Cara, não gosto dessa porra. Nunca gostei dessa porra, cara. Pô, farmei da XP? Nunca farmei. Eu contei o caso. Se fosse pra farmar, eu tava fazendo vídeo aí todo dia. Virava canal de investimento. A oportunidade não faltou. Farmar view pra crescer, pra ser visto, entendeu? E isso acaba sendo convertido, gente, em dinheiro, em vendas. Isso é natural. O problema é até onde que o dinheiro fala mais alto, né? Tipo, tem gente que vai divulgar o Tigrinho, sabendo que o cara vai apostar a grana dele lá. No Tigrinho, às vezes o cara tem um salário ali do mês, ele fica... Maluco, se o Fafá divulga o Tigrinho, a economia brasileira entra em colapso. Imagina a pobretude fafônica. Os caras lá doidão, vários dragão chinês fazendo essa porra do Tigrinho. Fudeu, filho. Fudeu. Ia acabar com o Brasil. Ficou viciado em apostar. Ele acha que ele vai ganhar uma grana, ele perde o salário do mês, a família dele fica com fome, o cara fica devendo. Isso aí destrói a vida dos outros. A mulher termina com o cara, vice-versa, e por aí vai. Mas, por exemplo, o que acontece aqui no meu canal, eu tenho certeza que acontece no canal Talk PC, em qualquer outro canal. Ah, velho, eu sei que se eu falar mais de Zion esse mês, eu sei que se eu falar mais de placa de vídeo esse mês, eu vou ganhar mais dinheiro no final do mês. Porque é um mês que tá tendo muita promoção, porque é um mês que as pessoas compram mais, entendeu? As pessoas estão precisando mais de informação. E daí, cara, é isso que é trabalhar com a cabeça. E é por isso que eu cresci, é por isso que a molecada toda aí tá crescendo, velho. Pelo menos eu, sendo bem honesto com você, velho, é assim que eu farmo um dinheirinho aqui na internet. Até pretendo um dia compartilhar com vocês o que que eu faço e tudo mais. Porque, pô, velho, eu acho que a gente tem que prosperar e dar frutos e fazer as pessoas em volta prosperar. Vocês não concordam? Quando eu acho que você está correndo um risco, eu vou falar. Quando eu acho que não compensa mais você comprar determinada peça, eu vou falar. Sempre vai ser a minha opinião. E é exatamente isso que eu entendo que os outros canais de hardware no YouTube fazem da mesma forma. Eles passam a opinião deles, mostram testes, falam sobre as experiências pessoais que eles tiveram com determinada plataforma e passam a informação para frente. Não quer dizer que você ganhe muito dinheiro com peças do AliExpress indicando para as pessoas que você é um corrupto, um estelionatário, uma pessoa que está enganando. Estelionatário eleitoral. Essa é a minha visão pessoal que eu tenho desses youtubers, né? Como o PC do Fafá, o MW Informática e o próprio TecnoArt. Mas como eu não conheço o coração de ninguém, eu não posso colocar a mão no fogo para nenhum desses youtubers de qualquer forma. O que eu acho bastante estranho aqui no YouTube é que independente daquilo que você faz, as pessoas vão te criticar de qualquer forma. Se esses mesmos youtubers, e eu não tô aqui querendo tá passando pano pra nenhum youtuber, mas independente daquilo que você faz, as pessoas vão te criticar. Se você indicar somente peças caras, peças aqui do Brasil, você vai ser criticado. Se você indicar peças mais baratas, usadas da AliExpress, você vai ser criticado. Não importa o que você fizer, se você estiver fazendo alguma coisa, se você estiver trabalhando, tentando ajudar outras pessoas, vão crucificar você, vão falar mal de você, vão ter inveja de você, e é basicamente isso que eu vejo que falam muito mal aí do TecnoArt, do PC do Fafá, até mesmo do MW Informática. E se eles não estivessem fazendo nada, passando fome, não ganhando dinheiro, ninguém estaria nem aí para essas pessoas, muito menos querendo ajudar financeiramente esses youtubers que hoje estão grandes aqui na plataforma do YouTube. E de qualquer forma, esses estelionatários de Zion continuam recomendando Zion ainda em 2020. Esse nome é muito bizarro, cara. Estelionatários de Zion. Uma opinião bem sincera sobre os Zions, eu acho que o custo-benefício do Zion ainda compensa demais você comprar Zions em 2024. Aqui é o Jabá lá do Mano Talco PC. Se quiser, vocês conhecem o canal dele aí, né? Se tem o canal do Mano Talco PC, eu tenho certeza assim, que ele se inspirou muito no meu... Ah, lá, o Fafá. Fafá tá com medo da concorrência. Tá com medo da concorrência, Fafá. Esse canal de otaku, filho, eu não dou moral pra nenhum deles. Vai tomar no cu. O cara que não bota a cara na internet pra mim... Mas eu vou falar igual ele, ó. Não bota a mão no fogo, não. Brincadeira. Já agindo ainda, falando desse rapaz aqui que falou que quem fala de Zion na internet é estelionatário. Esse mesmo cara, depois de fazer esse vídeo, lançou um vídeo pedindo em outro canal que ele tem, pedindo desculpas à comunidade Zion, né? E falando que só ele que sabia a verdade. Aí o que ele falou no vídeo dele? Que ele fez uma planilha lá e tal, que ia resolver seus problemas, ia falar a verdade sobre Zion. Basicamente, o cara falou a mesma coisa que a gente ensina no canal aqui,
há anos. Vai comprar um Xeon da China, mano? Coloca ele no máximo ali com uma RX 6600. Você vai montar um PC custo-benefício. Uma placa da RX 6600 pra baixo, você compra o Xeon. Passou da RX 6600, você vai escolher um Ryzen. Você vai comprar um PC com processador Ryzen, que aí vai ser o maior custo-benefício nessa categoria. Mas ainda assim, se você quiser, dá pra pensar em colocar o Xeon, mas a gente perde um pouco a categoria do custo-benefício. A diferença é que esse maluco aqui, ó, colocou numa planilha, falou que todo mundo era estelionatário, e daí ele indicou Xeon como afiliado pra todo mundo do canal dele. Igual a gente faz. Igual a gente faz. A ideia do cara é tipo assim, todo mundo que recomenda Xeon é estelionatário. Mas se eu recomendar, aí eu tô falando a verdade. De coração, galera, acho que esse vídeo aí do Talk PC foi muito bom pra eu poder conversar esse assunto com vocês, cara, pra ser sincero. É um assunto que eu queria conversar com vocês faz muito tempo. Mano, direto eu recebo gente compartilhando o vídeo desse rapaz aí, que falou uma borracha de mim, e o cara... Tem muitos, não só esse canal, tem muitos canais que estão sobrevivendo no YouTube aí, velho. Jogando indiretinha pra outros canais e tentando destruir o legado que os outros construíram. Eu vou terminar esse vídeo aqui com a seguinte frase pra vocês pensarem. Quando eu comecei a produzir conteúdo aqui no YouTube, eu falei com vários amigos meus que a minha meta era trabalhar até a galera achar que eu tava vendendo droga. Achar que eu tava, né, prosperando, fazendo coisa errada, que é uma cultura do brasileiro, cara. Cara, eu me ferrei demais de várias formas, eu engordei, cara, porque eu adquiri ansiedade, perdi saúde pra chegar... É mesmo, YouTube é escroto com isso, cara. YouTube é escroto, cara. Gato é onde a gente tá, tá ligado? Então a meta sempre foi trabalhar, crescer tanto, até as pessoas acharem que eu fiz alguma treta pra ficar rico. Afinal, cara, quem não entende o quão importante, o quanto bom é o trabalho que você faz, nunca vai conseguir reconhecer que você tá prosperando, que você faz sucesso, porque você é bom no que você faz. Eu sei que eu erro muito aqui no canal, que eu já dei opiniões burras, mas também sei o quanto é valioso o trabalho que eu trouxe aqui para vocês e a quantidade de gente que eu consegui reunir. Às vezes, mesmo comigo não sendo tão bom, a gente tem uma comunidade incrivelmente boa. E terminando novamente aí o vídeo, já vou dar o segundo aviso final. A gente vai detonar na Black Friday. Ativa a notificação do canal. Segue a gente. Black Friday. Cara, já tá preparado pra Black Friday. Fafá é uma máquina de vender, mano. Fafá tá rico e não arruma a hairline. Não, mas aí se ele arrumar a hairline, o nego já começa isso. Fafá tá ficando com dinheiro, hein? O único vídeo que vi do Fafá foi o que react que fiz no canal antigo da Chipart. E foi o único vídeo dele que vi. Nem conheço esse maluco e não tenho planilha do AliExpress. É, pois é, eu assisto alguns vídeos lá do André e eu nunca vi ele se dirigir diretamente a ninguém, assim. É, eu achei que o negócio do estelionatário é f***. Mas é porque eu não chamei nenhum cara da XP de estelionatário. Embora, tipo, vontade não faltou. Agora, se muita gente torcia o nariz pra esses canais aí no início, era porque realmente muita merda era indicada, cara. Muita merda era indicada. As coisas melhoraram muito, assim, no Ali. Muito, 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 muito. Né? Eu lembro que quando eu voltei a ver o AliExpress, assim, e na época eu conversei com o Skandar, que já tinha feito um vídeo com o Skandar, ele me falou assim, pô, olha essas placas aqui. Eu falei, pô, RTX 3060, 6600, 6600 XT. Eu fiquei doido, cara, porque eu não ligava muito ali pro Ali mais, né? Aí depois eu fui ver que tinha Ryzen 1700, 2700. Eu falei, pô, agora tá valendo a pena, cara, né? Agora tá valendo a pena. Só que lá no início mesmo, tanto que eu tinha o link do Ali há muito tempo. De vez em quando eu comprava umas paradas lá usando, mas eu nunca divulguei. Fafá, tamo junto. Me passa uns caras do teu grupo aí pra mim, cara. Fala que eu não vendo RX, não. Só vendo as paradas top.